Olá pessoal, esse vídeo é um pouco diferente, eu estarei lendo comentários. Alex Pontes, seus vídeos têm ficado cada vez mais interessantes, bem trabalhado, com seriedade. O exemplo da plantinha no final foi muito bem colocado, continue assim, investindo mais na qualidade, mentalize o sucesso do canal, podendo contar comigo. Ah, grande abraço. Valeu Alex, sobre a plantinha no final, que ele fala no comentário, é no vídeo desvendando a lei da atração. Ao lado do medo, mortal, tudo justo, você nunca saberá a verdade. R-E-A-A e um T-F-A. Bom, essas siglas eu já até falei nesse meu último vídeo, desvendando os três pontos. Esse parceiro meu é um canal que começamos juntos. E sucesso para você aí também, rapaz. Grande abraço. Batman Extreme BR, adorei seu canal, muito monstro. Seu vídeo, nossa, seu canal espetacular, seus vídeos são uma obra de arte mesmo, nossa, seu vídeo de arrepiar mesmo, parabéns, seu monstro. Se inscreva no meu canal, me inscreva no seu também, liga o sininho que eu ligo o meu. Valeu, Batman. Caio César, Gabriel, parabéns pelo vídeo, bem explicado, bem estruturado, gostei. Você tem como divulgar a bibliografia e as fontes que você usou para eu poder me aprofundar? Caio César, nos meus vídeos anteriores, se eu não me engano, realmente não tem as biografias. Meus vídeos atuais eu já coloco. Geralmente são livros, são blogs sérios, é claro. Eu tiro alguns outros vídeos do YouTube e ofereço algo diferente para vocês. Mas geralmente são de livros que eu costumo ler, eu tenho uma mania de ler os livros e anotar tudo que eu achei interessante. Então depois quando eu vou falar sobre esse assunto, já está tudo separado para mim e eu abordo isso nos vídeos, ok? Daniel BFBR, muito bom o vídeo, conheci o canal e acompanharei o canal. Pô Daniel, seja bem-vindo, continue acompanhando sim, tá? Eliseu Draugeles, muito necessário este esclarecimento às pessoas, parabéns. Valeu Eliseu. Emílio Médici, e agora, amigo, sem áudio. Bom, esse Emílio está falando referente ao vídeo Baphomet, que é desvendando. Na realidade tem três vídeos meus que o YouTube tirou de vez o áudio por causa de uma música com direitos autorais. Eu estava no início do canal, não sabia disso, e agora o YouTube tirou, eu estou tentando resolver isso ainda. Foi esse Emílio que me alertou sobre esse problema, eu nem sabia. Quando eu fui ver, os vídeos realmente estavam sem o áudio. Então eu desativei ele, está no privado, estou tentando resolver isso ainda. Valeu, pessoal? E obrigado, tá, Emílio, pelo aviso. Érica Pedagoga, parabéns, ótimo vídeo, você é demais. Beijo, a escrita mais linda do canal. Erisnaldo Barros, gostei muito da explicação e desde já li livros do frate Eliphas Levi e tenho um conhecimento agnóstico, ficou muito fácil absorver a sua explicação. Fico feliz por saber que muitos saber decifrar o que é sabedoria, o conhecimento da ignorância. Espero que este vídeo sirva de exemplo para muitos, que não se deixe levar pela profanação do que é sagrado. O que ele falou no comentário é referente a Eliphas Levi, realmente é muito bom os livros deles, eu recomendo, tá bom? Fábio Alves, não falou besteira não, isso mesmo menino, aprovado, valeu Fábio. Felipe Almeida, falou muito bem até chegar no ponto da maçonaria. A maçonaria não adora Satanás. Já entrou em um templo? Pois bem, procure uma foto e nela você vai ver o chão com pisos preto e branco. Uma ideia do simbolismo de Baphomet. Baphomet simboliza o misticismo, a virilidade, a sabedoria, entre outras coisas. Para ser maçom tem que ser fiel a Deus. Não existe essa de loja sem serem aceita no Grande Oriente. Tirando essas asneiras que você afirmou sobre a maçonaria, o conteúdo do vídeo está bom, parabéns. Bom, sobre esse comentário, vocês podem ver que teve resposta, a gente já debateu sobre o assunto e chegamos a um denominador comum. Bom, o que aconteceu? Ele não entendeu, ou eu não, talvez eu não expliquei de uma forma tão clara, mas no vídeo Baphomet, eu não disse que a maçonaria adora Satanás, eu disse que a maçonaria... Pode haver maçonaria que faça diversos tipos de coisa, porque não existe algo que proíba alguém de abrir uma maçonaria. Qualquer um pode abrir uma maçonaria, uma loja maçônica e estudar diversos tipos de coisas. Entretanto, essa maçonaria não será aceita pelo Grande Oriente do Brasil.
Ele afirma no comentário que não existe essa de lojas que não são aceitas. Existem sim, inclusive semana passada para essa semana, uma loja entrou em contato comigo pelo Face, perguntando se eu tinha interesse em entrar em uma ordem. E eu achei estranho, perguntei como eles já haviam me conhecido, e a resposta foi pesquisando meu perfil do Facebook e achou que eu era adequado. Que tipo de maçonaria vai analisar perfil de Facebook para entrar? Então vocês têm que ter muito cuidado com isso. Pessoas que começam a pesquisar maçonaria acabam debatendo com esse tipo de situação. No Brasil só entra na maçonaria convidado, não existe outra forma. Júlio Silva, cara, só fala sobre os símbolos da maçonaria? Desculpe a pergunta, você tem algo contra? Bom, esse Júnior colocou esse comentário no Desvendando a Letra G. E mais uma vez a gente entrou em um debate e esclareceu alguns pontos. Sim, eu normalmente irei falar sobre o símbolo da maçonaria, da Rosa Cruz, dessas ordens, porque são mais conhecidas. Com o tempo eu irei entrando em outras ordens, mas tem que entender que o YouTube a gente tem que focar no que as pessoas mais pesquisam. Então podem esperar sim que com o tempo vai surgir novos desvendando outros tipos de simbolismo, ok? Júnior, valeu, um abraço. Kansas ST. Excelente vídeo, um dos melhores vídeos sobre o assunto. Mais importante, livres de preconceito, enfadões. Parabéns, tudo de bom a você. Kansas, valeu, muito obrigado pelo vídeo. Você entendeu o propósito do canal. O propósito do canal é expor um assunto de uma forma ampla e distante para você que está assistindo decidir o que é certo, o que não é, se você quer estudar ou o que não quer estudar. A questão é, conhecimento nunca é demais. Você estudar o misticismo não quer dizer que você precisa praticar o misticismo. Você estudar uma religião não quer dizer que você é obrigado a estudar a religião. No meu vídeo da vibroturgia, eu cito livro espíritas, dois livros espíritas, que trata desse assunto com uma visão kardecista, mas não significa que você deve ser praticante. Mas é bom você ter conhecimentos. Comentários que eu selecionei variados, temos mega like aqui do Frog. Esse Frog ele tem um canal no YouTube, pode dar uma passada. Um abração, valeu. Tem like, muito bom. Anderson Henrique, like, mano, ótimo vídeo, obrigado, valeu, cara. Livre mente. Não creio em Satanás. Sobre as escrituras originais, ainda temos que aprender muito, pois Satanás não faz mal a ninguém, senão o Eterno assim determinar. A serpente não representa Satan. Gostei do vídeo. Bom, livremente, muito obrigado pelo seu comentário. Lucas Castro. Nossa, mano. Valeu, Lucas. Próximo. Marcos Garcia, o mago. Desculpe, mais um vídeo para confundir as mentes das pessoas, das quais não sabem sobre o real significado da ordem. Enquanto isso, você posta um vídeo como este, que não traz nada de verdade, junto com uma frequência de medo, onde quem escuta não sabe o que está sendo induzido. Seus vídeos não trazem a verdade, é apenas mais uma ferramenta para afastar as pessoas da verdade. O que está oculto será revelado a quem busca a verdade. Você não está contribuindo em nada para... E assim vai esse comentário. Eu respondi, a gente teve um longo debate sobre esse assunto, e acabamos no final em amizade. Porque o objetivo do vídeo não é converter ninguém a uma religião, não é induzir alguém a alguma ordem ou praticar alguma magia ou misticismo. Eu simplesmente trato o assunto de uma forma ampla e distante e você irá decidir se é errado, se não é, se quer pesquisar ou não. Porque eu sei que é muito difícil você achar vídeos, matérias que tratem um assunto. Ou vocês vão achar uma pessoa que vai falar de magia e vai te oferecer o mundo das maravilhas, ou você vai achar uma pessoa que vai falar de magia que é religiosa e vai falar que aquilo não presta, que aquilo é do diabo. Então você vai ficar confuso. O objetivo do canal sempre será esse, expor o assunto de uma forma distante e ampla. Valeu? Mais um abraço, Marcos. Matheus 3M. Sucesso com o seu canal. Valeu, mano. Ricardo GT, você não sabe o mal e a morte que essa igreja fez no passado. Eles foram racistas, polígonos, e maior pesquisa sobre o massacre de Mountain Meadows. Tem um grupo de debate de mormonismo e com o seu vídeo Desvendando os Mormons,
O nome do grupo no Face é Desmascarando o Mormonismo. Entre lá quem quiser. Bom, pessoal, sobre esse comentário a gente também debateu lá no vídeo. Mas de qualquer maneira, Ricardo, GT, valeu pelo comentário, tá? Safira Taróloga. Gabriel, adorei, você explica muito bem. Vitor Hugo. Continue assim, irmão. Paz profunda, Vitor. E Orley Bastos. É por isso que eu adoro seu canal, mano. Vídeo perfeito. Eu sou evangélico, porém gosto dessas coisas místicas e dessa cultura. Muito bom o canal e sempre vejo seus vídeos. Parabéns. Valeu, Yorley. É, você entendeu o objetivo do canal e do vídeo, tá bom? Um abraço. Continue assistindo e comentando nos... Mayara Simons. Ô, posta no grupo. Tá maneiríssimo. Valeu, Mayara. Um abraço. Guilherme XP. Olá, Gabriel. Parabéns pelo canal. Muito difícil achar um canal que trate os assuntos de uma forma tão clara e séria. Gostaria de tirar algumas dúvidas. Você é maçom? Poderia falar sobre a maçonaria? O que vocês acham de Jesus nessas ordens? Desde já, agradeço sua atenção. Bom, o comentário do Guilherme, ele é muito bom e eu irei fazer um vídeo somente com essas perguntas, porque é muito extenso. Desde já, a primeira pergunta, se eu sou ou não maçom, eu já quero esclarecer que eu não sou. E também não tenho a intenção de dizer qual é a linha religiosa que eu sigo, qual a organização que eu pertenço. Por quê? Eu quero que meus vídeos eles tenham a minha pesquisa, a minha opinião. Porque se eu falasse que eu sou de uma determinada organização, tende as pessoas acharem que a organização pensa do meu jeito. E não é isso que eu quero retratar, ok? A segunda pergunta é falar sobre a maçonaria. Com certeza eu irei fazer um Desvendando a Maçonaria, só que é um material gigantesco. Vocês não têm ideia de quanto material tem da maçonaria no contexto histórico, no contexto de rito, no contexto brasileiro, no contexto filosófico dos seus estudos. Então é uma coisa muito extensa. Eu soltei já dois vídeos, que é Desvendando a Letra G e Desvendando o Simbolismo do Triponto. Vale a pena vocês assistirem, mas com certeza eu irei fazer um vídeo referente à ordem maçônica. E a terceira pergunta é: o que vocês acham de Jesus nessas ordens? Só dessa pergunta que o Guilherme fez, dá para entender que ele realmente está pesquisando de uma maneira séria as ordens iniciáticas. Porque geralmente é essa tecla que a gente para, não consegue achar uma resposta. E a resposta é simples: as ordens, ela trata Jesus de uma forma distante também. Ela vê Jesus como o que ele fez, os seus feitos na Terra, não como uma divindade. Por quê? As ordens têm diversos tipos de pessoas, de diversas religiões, pessoas que também não têm religião, mas que acreditam em algo maior. Então não seria justo ter Jesus na ordem como uma divindade. Entendeu? E ali não é uma religião, não tem esse propósito. Então não tem porquê de Jesus ser uma divindade. A gente vê esses aspectos, por exemplo... Jesus, o maior psicólogo que já existiu. O mais comum é Jesus, o maior líder que já existiu. O grande palestrante Daniel Godri e William Douglas, eles falam dessa parte de Jesus como líder, uma pessoa que influenciou, uma pessoa que inspira, sem a necessidade de ressaltar que ele é uma divindade. Ele está diminuindo Jesus? Ele está dizendo que Jesus não é Deus? Não, ele só apenas está respeitando que no seu público, que está assistindo sua palestra, não está interessado em ouvir Jesus como uma divindade, não está interessado em buscar religiosidade. Mas ele conseguiu tirar de Jesus exemplos perfeitos, exemplos muito bem estruturados, que Jesus sim foi um ótimo líder. Gente, chegamos no final do vídeo. Um abraço. Agradeço a todos vocês que comentaram. Todos os novos inscritos, sejam bem-vindos. Valeu, um abraço e até mais.